Fala aí, galerinha roqueira, beleza? Eu sou o Miguel Roqueiro, bem-vindos para mais um vídeo. Hoje eu vou mostrar a motosserra que eu fiz, tá? Que eu mesmo fiz, sem ajuda de ninguém, tá? Vou mostrar aqui, ó, a motosserra. Aqui, galera, aqui, né? É um buraquinho que não liga não, porque eu deixei um pedaço da motosserra pra passar cola quente. Mas vocês puderam ver, né? Isso, foi mal. Mas vocês puderam ver, né? A motosserra acaba aqui diminuindo. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, tá? Se inscreve no canal. Ah, não, lembrei. Vou mostrar meu revólver. Meu revólver. Pá, pá. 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 Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho para ser vídeo novo. Valeu e fui, roqueiros e roqueiras. Por que não foi?